vou continuar a comer e beber. Então tem vinho, um copão, 6 reais, beleza? Porção de batata frita, 10 reais. Mas o quê? Calabresa com fritas, 15. Calabresa só, 10 reais. Churrasco, 5. E batida, 5. Quase repetida. Take an invitation, they can't duplicate.
que nos convidou, estamos aqui, cheio de amor no coração, cheio de vontade de fazer parte da família aqui de Sepetiba. Beleza? Tá muito monte isso aqui, mano! Cara, não sei nem o que eu vou falar. Mas antes de falar alguma coisa, eu quero chamar o Thiago Miranda, que essa galerinha aqui, com muitas outras galeras, fizeram. Tour aqui em Sepetiba é uma coisa bem complicada. Se você não passar pro seu amigo, pro seu colega, ou pra um conhecido, isso daqui vai morrer aqui. E a intenção é essa cultura continuar, porque ela já está renascida. Porque dá pra ver o sorriso de cada um de vocês. Pra eu finalizar aqui, pra quem não conhece a EMAI, ela é dona desse espaço maravilhoso, tá? Temos a Emanuele também, por favor, Emanuele. Vem cá, Emanuele, vem. Vem cá. Ou seja, agora vocês sabem, é só chamar a galera, a era do rádio fica logo ali na frente. Tem vários diversos cursos maneiros pra caramba. Vou passar aqui pro Thiago. O Thiago, ele fala melhor do que eu, se eu prefiro só dançar. Boa noite, galera. Prazer, meu nome é Thiago. Eu sou o promotor da Rede Urbana. A gente organizou, eu junto com o Wesley, há 8 meses atrás, organizamos esse projeto de trazer, na verdade, de tirar Sepetiba do escuro cultural que ficou em Sepetiba. A ideia da gente foi trazer o melhor do charme de Madureira para Sepetiba. E junto com o apoio de vocês, a gente quer contar com vocês para fazer esse baile mensalmente em Sepetiba. Todos os meses a gente quer botar esse bailezinho com o pessoal da Top Charme, que apoiou a gente desde o início. Estão aqui, graças a Deus. Não negaram a gente esse direito, junto com a Mai, que acreditou na gente. E o grupo tá no jeito, que também acreditou na gente, de fazer esse evento aqui, né? Que cedeu esse dia da semana, que é sexta-feira, pra poder trazer o melhor do Dali Charme pra vocês. Mai, faz os seus agradecimentos. Agora é sua vez. Beleza. Eu quero agradecer a todos que estão aqui, né? Vocês, né, em primeiro lugar, porque vocês vieram com a ideia, passaram essa ideia para mim, e na mesma hora eu falei, eu topo, certo? É isso aí, porque a gente tem que tentar, né? A vida é assim, se a gente não tentar, a gente não consegue, beleza? Então eu, juntamente com meu esposo Cláudio, né, não sou só eu, claro, a gente abraçou essa ideia e a gente está com vocês pro que der e vier. Né? A galera do grupo tá no jeito, aqui no Casa de Bamba. E a gente tá aqui, já é fechado. A gente já tá aqui há 2 anos e meio. E a gente agradece a galera que vem no pagode, né? Porque a galera que vem no pagode é que nos dá a maior força. A galera daqui de Sepetiba, que tá sempre junto com a gente. É o pessoal do grupo da amizade, né? Que abraça a gente também. E tem o pessoal aqui de Madureira. Tá todo domingo com a gente, hoje eles estão aqui, beleza? Obrigada pela presença e obrigada por todos vocês abraçarem essa ideia conosco. É isso. Gente, eu quero que vocês façam muito barulho para a Top Charme. Muito barulho para a Era do Rádio, para o R1 de Humana. Charme, muita Black Music de qualidade pra vocês.